Nessa semana, São Sebastião ganhou 21 novos ônibus. Eles estarão disponíveis em 17 linhas diferentes. A nova frota representa um aumento de 93 viagens durante a semana, 38 novas viagens aos sábados e 24 aos domingos. As linhas contempladas são a 0.181, que liga São Sebastião ao Paranoá, 147.2, São Sebastião W3 Sul, 147.3, São Sebastião Rodoviária do Plano Piloto, 147.5, São Sebastião W3 Norte, 147.7, São Sebastião Rodoviária Plano Piloto, 170.4, São Sebastião Barreiros, 180.0, São Sebastião Rodoviária Plano Piloto, 180.1, São Sebastião Rodoviária do Plano Piloto, 180.5, Jardins Mangueiral W3 Sul, 181.1, São Sebastião Paranoá Itapuã, 181.2, São Sebastião Lago Sul, 181.5, São Sebastião Lago Sul Altiplano, 183.2, São Sebastião Condomínio ESAF, 183.6, São Sebastião Mangueiral ESAF, 183.8, São Sebastião Morro da Cruz, no bairro Zumbi dos Palmares, 197.6, São Sebastião Morro da Cruz Rodoviária e 183.0, São Sebastião Crixá. Inclusive, as linhas de São Sebastião Morro da Cruz e São Sebastião Crixá terão a substituição dos micro-ônibus por ônibus maiores. Nós ficamos por aqui. Para continuar acompanhando o trabalho do deputado, basta procurar por Rogério Morro da Cruz no Facebook, no Instagram e no YouTube. Até a próxima!